Pablo, pequeno. Robinho já armou para a corrida. João tá pedindo. Bem por baixo para fazer o corte. O jogador que é o João Pedro. Briga pela bola o 15. João Pedro é quem recebe, domina. Passou por todo mundo, foi lá saindo lateral, mas o 15 insiste. João Pedro faz inversão pro Spadotin, aqui pela direita, matou bonito. Abertura para o centroavante Poveda, está dentro da grande área, tentou o cruzamento, afastou João Pedro. A bola foi lá para a lateral. We'll be right back.
Henrique, coloca a criança no chão, esquerdinha, domina, põe no chão, tentou dar uma caneta ali em cima do camisa 5, o João Pedro. João Pedro levou a vantagem e fica com ela.